Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor fez por eles. Sim, grandes coisas o Senhor fez por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Salmo 126. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Respira fundo, alma minha. Respira fundo, coração cansado. Respira fundo, você que tem carregado um peso que parece não ter fim. Hoje, neste momento, uma verdade antiga e poderosa quer romper as camadas da tua dor. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E essa manhã está mais perto do que seus olhos podem ver. O Salmo 126 não é apenas um poema antigo, é um mapa para a alma em provação. É a declaração de um povo que experimentou o impossível, que viu a mão de Deus mover-se de forma tão espetacular que parecia um sonho. E é exatamente essa experiência que eu busco para você e para mim hoje. Não apenas alívio, mas restauração. Não apenas forças para suportar, mas alegria que transborda. Não apenas a saída da crise, mas a celebração que a acompanha. Porque o Deus que fez grandes coisas por Sião é o mesmo Deus que está aqui agora, ouvindo este clamor, movendo-se em nosso favor, preparando uma colheita de alegria onde só havia lágrimas de plantio. Abre o teu coração, a libertação começa agora. A alegria está a caminho. Eu venho diante de ti, ó Deus, com o peso das minhas provações. Elas são reais, elas doem, elas me fazem perguntar até quando. Trago diante de ti as noites em claro, os dias de desânimo, as lágrimas que ninguém viu. Os sorrisos falsos que tive que dar para esconder a tempestade lá dentro. Trago as perdas, as decepções, as traições, os diagnósticos, as dívidas, os conflitos. Trago tudo isso não para te impressionar com a minha dor, mas para te entregar o que tem me roubado a alegria. Porque eu sei que não foste tu que me deste esse fardo. Tu és o Deus que restaura, não o que oprime. Tu és o Deus que liberta, não o que aprisiona. Tu és o Deus que enche a boca de riso, não o que cala o louvor. Por isso, eu coloco toda essa carga aos teus pés agora. Não quero carregá-la mais um minuto sequer. Ela é pesada demais para mim, mas para ti ela é leve. Para ti, ela é matéria-prima para um milagre. Para ti, ela é semente que, regada com lágrimas, vai germinar em alegria. Olho para o salmista e vejo um povo que experimentou a restauração de forma tão poderosa que parecia um sonho. Ficamos como quem sonha. Era tão bom que parecia irreal. Era tão grande que parecia impossível, mas era real, era concreto, era a mão de Deus em ação. E eu creio, Pai, que este mesmo sonho pode se repetir na minha história. Creio que a tua mão não está encolhida. Creio que o teu poder não diminuiu. Creio que tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Por isso, o que tu fizeste por Israel, podes fazer por mim. O que tu operaste no passado, podes operar no presente. As grandes coisas que tu fizeste por eles, tu podes fazer por nós. E eu declaro isso agora não como uma teoria, mas como uma convicção. Não como um desejo, mas como uma profecia. Grandes coisas o Senhor fará por mim.
Grandes coisas o Senhor fará por você que ora comigo, e por isso já podemos começar a nos alegrar. Mas eu também aprendo com o salmista que a restauração completa muitas vezes vem em etapas. Ele ora: restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no Neguebe. O Neguebe era uma região árida, deserta, onde a vida parecia impossível. Mas quando as chuvas vinham, as torrentes enchiam os leitos secos dos rios e o deserto florescia. Era um processo. Não era instantâneo, mas era certo. E é assim que peço a tua restauração na minha vida. Sei que talvez não aconteça da noite para o dia. Sei que talvez haja um processo. Mas peço que venhas como as torrentes no Neguebe, que inundas as áreas secas da minha alma, que faças florescer onde só há esterilidade, que tragas vida onde a morte tentou se instalar, que enchas o meu coração de alegria onde só havia lágrimas. E enquanto espero que as torrentes venham, aprendo a confiar, aprendo a descansar. Aprendo a crer que o teu tempo é perfeito e a tua obra é completa. E é nessa espera que descubro o segredo mais profundo deste salmo. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. As lágrimas não são o fim, elas são o meio, elas são a semente. Cada lágrima derramada em oração é uma semente lançada na terra do céu. Cada noite de choro é um preparo do solo para a colheita. Cada gemido que não pode ser expresso em palavras é um clamor que o Espírito traduz e apresenta diante do Pai. Nada se perde. Nada é em vão. As tuas lágrimas estão sendo recolhidas num odre. Os teus suspiros estão sendo contados. A tua dor está sendo transformada em testemunho. E um dia, talvez mais cedo do que imaginas, tu voltarás com cantos de alegria trazendo os teus feixes. A colheita chegará. A vitória virá. A alegria transbordará. Por isso hoje eu semeio. Semeio com lágrimas, mas semeio com fé. Semeio a minha confiança em ti, mesmo sem ver resultados. Semeio a minha obediência, mesmo sem entender o caminho. Semeio o meu louvor, mesmo sem sentir vontade. Semeio o meu perdão, mesmo sem receber pedido de desculpas. Semeio a minha generosidade, mesmo com recursos escassos. Semeio a minha esperança, mesmo quando tudo parece perdido. E ao semear, eu já começo a colher. Colho paz no meio da tormenta, colho força no meio da fraqueza, colho alegria no meio do pranto, porque a tua alegria não depende das circunstâncias. Ela é fruto do teu espírito em mim, e ela já está germinando mesmo agora, enquanto eu choro. Sinto o teu consolo envolvendo-me como um manto. Sinto a tua presença aquecendo o meu coração gelado. Sinto a tua paz acalmando a minha mente agitada. Não é ainda a restauração completa, mas é o início dela. É a garantia de que as torrentes estão a caminho. É a certeza de que a colheita virá. Por isso, posso esperar, posso confiar, posso descansar. Porque aquele que começou a boa obra em mim há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Se esta palavra tocou o seu coração, se você está semeando com lágrimas neste momento, escreva nos comentários: com lágrimas semeio, com júbilo ceifarei. Que esta seja a sua declaração de fé, o seu ato de lançar a semente na terra fértil da esperança. Porque o Salmo 126 não é apenas sobre o fim da dor, é sobre o processo de transformação que acontece dentro de nós enquanto esperamos pela restauração. É sobre a alquimia divina que converte lágrimas em sementes e sementes em feixes de alegria.
E é exatamente neste processo que eu quero mergulhar agora. Não quero apenas acreditar que um dia vou sorrir novamente. Quero aprender a sorrir mesmo antes de ver a mudança. Quero experimentar a alegria que não depende das circunstâncias, mas que brota da certeza de que tu estás no controle. Quero ser como o apóstolo Paulo, que aprendeu o segredo de viver contente em toda e qualquer situação, seja na abundância ou na escassez, seja na saúde ou na doença, seja na alegria ou na tristeza. E esse segredo não é uma fórmula mágica, é uma pessoa. É Cristo em mim, a esperança da glória. É a tua presença que transforma o vale mais escuro em um lugar de encontro contigo. Então, eu me volto para ti mais uma vez, não apenas com pedidos, mas com uma busca mais profunda. Busco a tua face, não apenas as tuas mãos. Busco o teu coração, não apenas os teus dons. Busco a tua presença, não apenas o teu livramento. Porque eu aprendi, muitas vezes da maneira mais difícil, que a tua presença é maior do que qualquer livramento. Se tu me livrares da provação, serei grato. Mas se tu caminhares comigo através dela, serei transformado. E a transformação é um milagre maior do que a simples mudança de circunstância. Por isso, hoje, eu não peço apenas que a provação termine. Peço que, enquanto ela durar, tu me ensines, me moldes, me aprofundes. Peço que uses este tempo difícil para arrancar de mim tudo o que não é de ti. O orgulho, a autossuficiência, a ansiedade, a incredulidade, a amargura. Peço que uses este deserto para me ensinar a depender exclusivamente de ti, como a única fonte de água viva. Peço que uses esta fornalha para queimar as impurezas do meu caráter e fazer brilhar em mim a tua imagem. E enquanto isso acontece, prometo não murmurar, prometo não duvidar, prometo confiar que tu sabes o que estás a fazer, mesmo quando eu não entendo. Olho para a história de José e encontro um homem que entendeu este mistério. Ele foi vendido pelos próprios irmãos, injustamente acusado, lançado na prisão, esquecido por aqueles que podiam ajudá-lo. Anos e anos de sofrimento, de espera, de lágrimas derramadas em segredo. Mas em nenhum momento ele perdeu a fé. Em nenhum momento ele duvidou que Deus tinha um propósito. E no final, quando olhou para trás e viu toda a trajetória, ele pôde declarar aos irmãos: vós bem intentastes mal contra mim, porém Deus o intentou para bem, para fazer como se vê neste dia, para conservar muita gente com vida. As lágrimas de José não foram em vão. Elas regaram a semente que um dia alimentaria uma nação inteira. E assim serão as minhas lágrimas. Elas não são desperdício, elas são adubo, elas são preparação, elas são parte de um plano muito maior do que a minha limitada visão pode alcançar. Por isso confio que tu estás a escrever uma história de redenção e que um dia eu verei o propósito de cada lágrima derramada. E enquanto esse dia não chega, eu escolho a alegria. Não a alegria falsa, que tenta esconder a dor, mas a alegria profunda que coexiste com a dor. A alegria que sabe que a última palavra ainda não foi dita. A alegria que crê que o melhor ainda está por vir. A alegria que se agarra à promessa de que aquele que sai chorando enquanto lança a semente voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Essa alegria não é ingênua, é militante. É uma declaração de guerra contra o desespero. É um ato de rebeldia espiritual contra a narrativa de derrota.
É a prova de que o meu coração está ancorado em ti, não nas circunstâncias. E hoje eu a escolho. Escolho alegrar-me em ti, mesmo com lágrimas nos olhos. Escolho louvar-te, mesmo com a voz embargada. Escolho dançar, mesmo com os pés cansados, porque tu és digno, porque tu és fiel, porque tu és bom, e nada, absolutamente nada, pode mudar isso. Sinto esta alegria começando a brotar dentro de mim. Não é uma explosão, mas um broto, pequeno, frágil, mas cheio de vida. É a certeza de que as torrentes estão a caminho. É a convicção de que a colheita virá. É a paz que excede todo entendimento e que guarda o meu coração e a minha mente em Cristo Jesus. Esta alegria não depende do que está lá fora, depende do que está cá dentro. E dentro de mim habita o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos. E onde está o Espírito, há liberdade. E onde há liberdade, há alegria. E onde há alegria, há força, porque a alegria do Senhor é a minha força. É ela que me mantém de pé quando tudo parece desabar. É ela que me faz seguir em frente quando a vontade é parar. É ela que me faz cantar quando só me apetece chorar. E hoje eu me agarro a ela com todas as minhas forças. Não a deixo ir, não a negligencio, não a troco por nada, porque ela é o meu tesouro escondido. Ela é a minha âncora em meio à tempestade. Ela é a prova de que tu estás comigo. Agora volto o meu olhar para aqueles que estão ao meu redor. Muitos deles também estão a passar por provações. Muitos deles também estão a semear com lágrimas. Muitos deles também estão à espera da colheita. E eu peço que uses a minha vida para ser um instrumento da tua alegria para eles. Dá-me palavras de ânimo para compartilhar. Dá-me gestos de amor para demonstrar. Dá-me ombros para chorar e mãos para ajudar. Que a alegria que tu estás a gerar em mim transborde e alcance aqueles que precisam. Que o meu testemunho de fé em meio à provação seja um farol para os que estão perdidos no mar da desesperança. Que a minha confiança em ti, mesmo sem ver, seja um incentivo para os que estão prestes a desistir. Porque eu não fui salvo para viver isolado. Fui salvo para fazer parte de um corpo. E neste corpo, a alegria de um é a alegria de todos. A vitória de um é a vitória de todos. A colheita de um é a colheita de todos. Por isso, oro não apenas por mim, mas por todos os que estão neste momento a clamar por restauração. Que as torrentes venham sobre nós, que a alegria transborde em nós, que os feixes sejam abundantes em nós e que o teu nome seja glorificado em nós. Sinto que a minha fé está a ser fortalecida. As dúvidas que antes me assaltavam estão a perder força. Os medos que me paralisavam estão a recuar. A esperança que parecia morta está a renascer. Não porque as circunstâncias mudaram, mas porque o meu foco mudou. Deixei de olhar para o tamanho da tempestade e passei a olhar para o tamanho do meu Deus. E o meu Deus é grande, o meu Deus é poderoso, o meu Deus é fiel. E nele eu posso confiar, nele eu posso descansar, nele eu posso ter alegria, mesmo em meio às lágrimas, mesmo em meio à espera, mesmo em meio à luta. Se esta alegria está a nascer no seu coração, se a esperança está a ser renovada, deixe o seu amém nos comentários. Que este amém seja o som da nossa fé coletiva, a declaração de que cremos na colheita que há de vir. E vamos caminhando para o momento da celebração antecipada da vitória que já está decretada nos céus.
Porque o Salmo 126 não termina com lágrimas, termina com feixes, não termina com espera, termina com colheita, não termina com súplica, termina com cânticos de alegria. E é exatamente neste lugar que eu quero chegar hoje. Não apenas acreditando na vitória, mas celebrando-a antes mesmo de vê-la. Não apenas esperando a colheita, mas agindo como se ela já tivesse chegado. Porque a fé é a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que não se veem. E se eu tenho fé, posso celebrar hoje o que ainda não vejo, mas que sei que virá. Posso cantar hoje o cântico que cantarei quando os feixes estiverem nos meus braços. Posso sorrir hoje o sorriso que sorrirei quando a restauração for completa. Esta é a loucura da fé. Esta é a sabedoria do reino. Esta é a libertação que começa antes mesmo do cativeiro terminar. Então, eu começo a celebrar. Celebro a tua fidelidade, mesmo antes de vê-la manifesta. Celebro a tua bondade, mesmo antes de experimentá-la plenamente. Celebro a tua vitória, mesmo antes de ela ser visível aos meus olhos. Porque a tua palavra não volta vazia. Porque as tuas promessas são sim e amém. Porque tu és o Deus que chama à existência as coisas que não existem como se já existissem. E se tu chamas, eu respondo. Se tu dizes que a colheita virá, eu já me alegro nela. Se tu prometes restauração, eu já canto por ela. A minha boca se enche de riso, mesmo com lágrimas nos olhos. A minha língua se enche de cânticos, mesmo com a voz embargada. Porque o meu coração já vê o que os meus olhos ainda não alcançam. E essa visão me sustenta, essa visão me fortalece, essa visão me enche de uma alegria que o mundo não pode dar nem tirar. E enquanto celebro, olho para trás e vejo o caminho percorrido. Vejo as lágrimas que derramei, as noites em claro, os momentos de desespero. E percebo que nada foi em vão. Cada lágrima foi uma semente, cada noite foi uma rega, cada desespero foi uma preparação do solo. E agora, a colheita se aproxima. Os primeiros brotos já começam a aparecer. Pequenos sinais de restauração, pequenas evidências de que tu estás a agir. Talvez não seja ainda a colheita completa, mas é a garantia de que ela virá. É o verde que anuncia os frutos, é o orvalho que precede a chuva. E por esses pequenos sinais, eu já te agradeço. Agradeço por cada porta que se abriu, por cada palavra de ânimo que recebi, por cada pessoa que tu colocaste no meu caminho para me ajudar. Agradeço pela força que tu me deste para continuar, pela paz que guardou o meu coração, pela esperança que não me deixou desistir. Tudo isso são primícias da colheita que está por vir. Tudo isso são garantias de que tu és fiel. Tudo isso são motivos para celebrar. Agora olho para frente, para o futuro que tu preparaste. Vejo os feixes que hei de carregar. Vejo os testemunhos que hei de compartilhar. Vejo as vidas que serão abençoadas através da minha história. Vejo a tua glória sendo manifestada de forma tão poderosa que muitos dirão: grandes coisas o Senhor fez por ele. E essa visão me enche de expectativa. Não é uma expectativa ansiosa que me rouba a paz do presente. É uma expectativa confiante que me faz descansar no teu tempo e na tua soberania. Eu sei que a colheita virá no momento certo, nem um dia antes, nem um dia depois. Exatamente quando tu determinaste. Exatamente como tu planejaste, exatamente para a tua glória. Por isso, espero em ti, espero com paciência, espero com alegria,
Espero com a certeza de que o melhor ainda está por vir. E enquanto espero, comprometo-me a não desanimar. Comprometo-me a continuar semeando, mesmo com lágrimas. Comprometo-me a continuar confiando, mesmo sem ver. Comprometo-me a continuar louvando, mesmo sem entender. Porque eu sei que a tua obra não para. Sei que tu estás a trabalhar nos bastidores. Sei que cada oração está sendo ouvida, cada lágrima está sendo recolhida, cada semente está sendo regada. E no teu tempo, no teu perfeito tempo, a colheita virá. E quando ela vier, não será apenas para mim. Será para todos os que estão à minha volta. Será um testemunho do teu poder. Será uma demonstração da tua fidelidade. Será um monumento à tua graça. E a ti seja a glória, para todo o sempre. Olho também para aqueles que ainda estão no processo, que ainda estão semeando com lágrimas, que ainda estão à espera da colheita. E quero estender a mão a eles. Quero dizer, com a autoridade de quem também está a passar pelo vale, mas já vê a luz ao fundo. Não desista, não pare de semear, não pare de crer, não pare de orar. As tuas lágrimas não são em vão. O teu sofrimento não é sem propósito. O Deus que vê em secreto te recompensará em público. A colheita chegará, a alegria virá. Os feixes estarão nos teus braços, e tu voltarás com cantos de alegria. Esta é a promessa, esta é a verdade, esta é a nossa esperança. Pai, eu encerro esta oração com o coração transbordando de gratidão. Gratidão por me ouvires, por me acolheres, por me amares. Gratidão por cada lágrima que enxugaste, por cada fardo que aliviaste, por cada passo que guiaste. Gratidão pela certeza de que a colheita virá, de que a alegria transbordará, de que a tua glória se manifestará. E enquanto aguardo esse dia, viverei na expectativa. Viverei na confiança, viverei na alegria, porque tu és o Deus que restaura a sorte do seu povo. Tu és o Deus que enche a boca de riso. Tu és o Deus que faz grandes coisas, e por isso eu te louvo, eu te bendigo, eu te adoro. Agora e para todo sempre. Agora chegou o momento de declarar a sua colheita. Nos comentários, escreva: voltarei com cantos de alegria, trazendo os meus feixes. Use a hashtag Chaco Colheita de Alegria. Que esta seja a sua profecia, a sua declaração de fé, o seu sim à promessa de Deus. Encaminhe este vídeo para alguém que está atravessando um tempo de lágrimas, que precisa urgentemente ouvir que a colheita está chegando. Seja um instrumento de esperança na vida de alguém. Curta este vídeo e inscreva-se no canal Ora, Medita, Prospera, para que juntos possamos continuar semeando com lágrimas e celebrando colheitas de alegria, dia após dia. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia. Que Ele sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. E que, quando a colheita chegar, a tua boca se encha de riso e a tua língua de cânticos de alegria, para que todos vejam e declarem: grandes coisas o Senhor fez por ele. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.